A rotina de trabalho dos funcionários da empresa de eletrodomésticos que foi atingida por um incêndio de grandes proporções em Araçatuba, aos poucos volta ao normal. Hoje a fábrica passou a operar com produção reduzida. É que alguns setores ficaram sem matéria-prima suficiente para a linha de produção. Os ônibus já estavam estacionados em frente à empresa para levar os funcionários na troca de turno. As atividades retornaram no domingo, um dia depois do incêndio que atingiu o depósito da empresa Colormac na madrugada de sábado. A empresa enviou um comunicado informando o retorno normal das atividades. Quem chegou para trabalhar aguardava por novas orientações. Fica ruim para nós, né? Que é terceirizado, tem que dar uma maneirada na coisa. Fica difícil, que não é fácil, não, né? Empresa boa, só tem ela aqui para nós, né? O fogo começou no almoxarifado pouco depois da troca de turno da noite para a madrugada. No local ficavam armazenados a matéria-prima e outros produtos usados na linha de produção da fábrica. As chamas se alastraram rapidamente por dois galpões, que somam uma área de quase 6 mil metros quadrados, destruindo tudo. Para controlar o fogo, o Corpo de Bombeiros contou com o apoio da Brigada de Incêndio da Indústria e mais caminhões-pipa de outras empresas. Seu Luiz Antônio, que trabalha transportando funcionários, costuma trazer sempre, em média, 48 funcionários por viagem num dia normal de trabalho. Hoje, trouxe 32, um número reduzido porque a empresa passa a operar, por enquanto, com produção reduzida e, por conta do incêndio, alguns setores ficaram sem matéria-prima suficiente para a linha de produção. Dispensando alguns funcionários, mas provavelmente acho que até amanhã volta ao normal. Mas dentro da empresa, a fumaça ainda era forte. Com a volta dos funcionários ao trabalho nesta segunda-feira, a maioria está usando máscaras para tentar amenizar o efeito da fumaça. Do lado de cá, onde o incêndio começou, a estrutura dos galpões já cedeu. Mas ainda ocorrem focos de incêndio. Isso, de acordo com o Corpo de Bombeiros, acontece porque embaixo de todo esse escombro há ainda uma quantidade de matéria-prima altamente inflamável. Pela manhã, uma escavadeira começou a retirar o material queimado. O tenente explicou que, apesar do rescaldo, a área não representa riscos. O local está todo confinado, né? Os funcionários da planta não podem adentrar esse local, só os brigadistas e o Corpo de Bombeiros. A perícia já esteve na empresa no sábado e deve voltar para identificar a origem do incêndio. A estrutura que a gente observava naquela data, ela praticamente já não existe mais. Então o trabalho da perícia vai ser um pouco mais difícil, mas a gente acredita que foi a melhor solução encontrada aí para achar um equilíbrio, né, entre a segurança dos funcionários e a verificação do que aconteceu. Em nota, a empresa informou que ainda contabiliza os prejuízos.